Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos! E aí, pessoal, tudo bem? Gente, a nossa receita de hoje é maravilhosa. Marido gelado. Olha isso, amor. Estranho. Esses dias a gente fez a moça gelada. Você pode até deixar aí na descrição pro pessoal, amor. Maravilhosa moça gelada. Hoje a gente vai fazer o marido gelado, que é, gente, uma das melhores sobremesas aqui do nosso canal. Vocês vão amar, vocês vão pirar nessa receita. Já tá pensando aí? Já começou a pensar sobre o que fazer pro Natal? Essa é uma ótima opção, viu? Porque afinal de contas a gente já tá no final de outubro e entrando novembro, né, amor? É verdade, hein? Tá chegando. Então vamos lá, vamos fazer essa receita que é mesmo maravilhosa. E se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve e ativa o sininho para receber notificações. Vamos lá? Vamos lá. Gente, primeira coisa, pega uma panela. Na sua panela, coloca uma lata de leite condensado. Junto ao leite condensado, acrescenta 2 colheres bem cheias de amido de milho. Agora, gente, dissolve bem aqui o amido de milho no leite condensado. Ó, o amido de milho já está completamente dissolvido aqui no leite condensado. E eu vou dissolver aqui também uma gema que já está peneirada, tá, pessoal? E essa gema, pessoal, ela é opcional. Você pode fazer esse creme sem a gema. É que nesses cremes, assim, um pouco mais elaborados, né? Creme de confeiteiro, eles sempre colocam uma gema. Porque a textura fica melhor, ela dá uma cor aí no teu creme. Fica um pouco diferente o creme, mas ela é opcional. Você pode tirar a gema se você quiser, mas o creme fica até mais brilhante, um pouco mais bonito, tá? Então, fica a seu critério aí. Ó, dissolve bem a gema aí também. A gema já completamente dissolvida aqui. E tudo isso, por enquanto, com o fogo desligado, tá? Acrescenta 500 ml de leite, uma caixinha de creme de leite. Agora eu vou acrescentar uma colher de chá de baunilha, tá? Que também é outro ingrediente opcional. Mas já que eu tô colocando a gema, eu vou colocar essa colher de baunilha. Porque se ainda ficou um pouquinho, um tiquinho de restinho de gostinho de ovo, ela vai tirar, tá? Mesmo a gente tendo peneirado o ovo. Então, creme que vai ovo, eu também coloco a baunilha, tá? Mas tudo aí é opcional. Agora sim, liga o fogo. E agora você vai mexendo esse creme sem parar, sempre aqui, até ele atingir a consistência que a gente quer. Porque como ele tem amido de milho, ele não pode empelotar, tá? O nosso creme já atingiu a consistência que a gente quer. Aí eu baixei o fogo e deixo ele cozinhar por mais 3 minutos para o amido poder cozinhar bem. Continua mexendo aí para não grudar nada. Perfeito, né? Ó, olha. Vai vendo isso aqui, ó. Ó, eu não sei se a câmera vai conseguir pegar, ó, mas quando a gente coloca a gema, ele dá um brilhozinho a mais, sabe? O creme fica mais amarelinho, um brilhozinho a mais. Ó, agora a gente já vem com o nosso creme e despeja aqui na travessa, tá? Ó, espalha bem o teu creminho aí. Agora a gente reserva esse creminho branco, deixa ele esfriando bastante aqui e vamos para o próximo passo da receita. Olha só, pega aí a panela de novo. É a mesma panela, a gente já lavou a panela, né, amor? Já, tudo limpinho aqui. Isso, e com ela desligada, acrescenta uma lata de leite condensado, que agora nós vamos fazer o nosso creme maravilhoso de chocolate, tá? 2 colheres de sopa de amido de milho. Nesse creme eu vou acrescentar 5 colheres cheias de chocolate 50% cacau. E com a panela ainda desligada, ó, dissolve esses ingredientes secos aqui no leite condensado, que fica mais fácil dissolver. Ó, o chocolate e o amido já dissolveu completamente aqui no leite condensado. Vou acrescentar uma gema peneiradinha, como eu fiz no outro creme, tá? A gente peneira a gema para tirar aquela película dela. E o doce não ficar com gosto e cheiro de ovo. Aí, ó, dissolve essa gema aqui no creme de chocolate também, dissolve bem. Agora acrescenta 500 ml de leite e uma caixinha de creme de leite. E nesse creme a gente não vai colocar a essência de baunilha, porque o gosto de chocolate já é bem forte, então não precisa. Agora sim, agora a gente liga o fogo e faz a mesma coisa. Vai mexendo esse creme até engrossar, tá? Sem parar. A cor tá bonita, hein? Olha. Perfeito. Olha só, gente. O
creme já atingiu a consistência. Mesma coisa, baixa o fogo e deixa cozinhar aí por mais 3 minutos o seu creme, tá? Pra cozinhar bem o amido de milho aí. Esse doce vai ser um sucesso aí, hein? O cheiro é de sucesso mesmo. O cheiro já tá de sucesso, né, amor? Olha. Ó, o nosso creme de chocolate já tá pronto. O nosso creme branco aqui já esfriou bem, né? Mas mesmo assim, eu vou colocar esse creme de chocolate com um pouco mais de cuidado aqui em cima, tá? Eu vou ir colocando aos poucos, assim, ó, pra ir espalhando, pra não misturar como um creme branco. Vê se tem condições de alguém dizer que não gosta dessa receita, hein? Bonito, cheiroso. Para. Já tá lindo antes de ficar pronto. Já, né, amor? E aí, amor, você já mediu a nossa travessa? Já tá tudo certo, já. Vai, 30 por 19. 30 por 19? Isso. 30 por 19. Isso aí. Olha isso! Vamos deixar o creme de chocolate aqui, esfriando e ganhando consistência. E vamos pro último e terceiro passo da nossa receita. Pro próximo passo da tua receita, pega aí a tua batedeira. E uma caixinha de chantilly. Gente, o chantilly, ele precisa estar bem gelado, tá? Uma caixinha dessas de 200 ml de chantilly. Aí o que que eu fiz? Deixei ele a noite toda na geladeira, ele dormiu na geladeira. E agora, né, antes de usar, eu deixei ele 40 minutos no congelador, tá? Ele não pode começar a querer congelar. Desse jeito aqui, 40 minutos no congelador, ele ficou bem, bem gelado. Aí a gente bate até ele virar o ponto de chantilly, tá? É o segredinho aí do chantilly. Vamos lá? Pronto, gente, o chantilly já virou chantilly. Olha aí. Olha só, tá bonito, hein? Lindão, fala aí, ó. Durinho. Nosso creminho de chocolate, ó, ele já tá bem em temperatura ambiente. Quando esse creme esfriou um pouco mais, eu levei pra geladeira pra terminar de esfriar na geladeira, tá? Porque se a gente coloca o chantilly no creme muito quente, o chantilly acaba derretendo, né? Então o creme precisa estar bem friozinho aqui pra gente poder colocar o chantilly e fazer esse acabamento que vai ficar perfeito. Vamos lá? Vai colocando o seu chantilly aí em cima. Olha que perfeição isso, gente. Ah, vai. Olha isso! Não tem que só ser gostoso, tem que ser lindo, né? É verdade. A teoria desse doce, porque eu não sou só gostoso, eu sou lindo. Se quiser, você pode usar o chantilly pronto, tá? Tem aqueles de spray lá que você já usa pronto, mas ele é bem mais caro, acho que não precisa não, viu? Agora, como se não fosse suficiente essa ignorância toda aqui, ó, que ele já tá lindo, o que a gente vai colocar? A gente vai colocar bis, eu escolhi o bis black aqui, ó, aquele todo pretão. Olha isso, eu cortei o bis mais ou menos nessa espessura assim, aí a gente vai espalhando ele. Cubinhos de bis, né? Cubinhos de bis, cubinhos de bis aí, ó. Olha só. Uau. Mais bonito impossível. Por isso que eu falei, essa receita é tipo cara de Natal pra você que já é adiantadinha aí, já vai pensando no que fazer, meu filho. Olha isso. Primeira dessa vai impressionar todo mundo que estiver na sua casa. Com certeza. Eu ficaria impressionada, ia até chorar de emoção. Quase pronto, pessoal. Só levar pra geladeira e esperar ficar bem, bem, bem geladinho pra servir. Delícia. Daqui a pouco eu volto pra mostrar como é que ficou isso tudo aqui, ó. Olha. E depois de 2 horinhas, ele já tá bem geladinho. Olha aqui o nosso doce maravilhoso. E eu já vou tirar um super pedaço pra mostrar pra vocês como é que isso ficou. Essa coisa mais linda do mundo. Que doce é esse? Pega de tudo aqui, ó. Tudo. Creme branco, preto, chantilly e bis. Assim. E ó. Amor, ó. Igualzinho pra você. Tudo junto. Tem gostinho de Natal já, hein? Tá vendo? Você tava me zoando quando tava com pressa pro Natal? Olha isso! Gente, que é isso? Olha. Tem que tomar cuidado, senão você vai comendo assim que você nem vê que você tá comendo, sabe?
Gente, essa sobremesa maravilhosa, esse marido gelado foi a nossa receita de hoje. Eu espero muito, muito mesmo que você tenha gostado. E se você gostou, não vale sair aqui do nosso canal sem curtir. Curte nosso vídeo porque é super importante pra gente, tá? Quando você curte, o YouTube entende que vocês estão gostando dos nossos vídeos e divulga aí pro maior número de pessoas possíveis. E a troco vocês ganham porque a gente posta receita nova aqui toda semana. Então curte, compartilha aí com todo mundo que você puder, tá bom? Comenta aqui, me diz o que você achou dessa receita. Fala aí, concorda comigo, vai. Que essa aqui é uma das melhores receitas do nosso canal. Que vocês vão pirar nessa receita. Me diz aí o que você achou. Outra coisa, você já me segue nas minhas redes sociais, os links, né, estão aparecendo aí na tela do seu computador, do seu celular, e também tá aqui, ó, o link na descrição abaixo, é só entrar e cair nas minhas páginas. E se você fizer esse marido gelado, faz uma fotinha, vai, faz uma foto e me marca lá no Instagram que eu vou lá olhar a sua foto, interagir um pouquinho com você, e quem sabe a sua foto aparece aqui no nosso vídeo, hã? O que vocês acham? Gente, é isso. Espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Beijo. Tchau.